Vamos falar de eventos, você não pode perder, de 18 a 23 de março, a primeira semana de Olho nas Estrelas, realizada pelo programa Terra Pecuária em parceria com o Canal do Boi. Participam do evento os rebanhos de alguns dos principais e mais renomados selecionadores de gado zebu do Brasil. Nos dias 22 e 23, durante essa semana, o Canal do Boi transmite dois leilões realizados pela Connect Leilões. Além de 9 promotores e patrocinadores do Terra Pecuária, que participam desta semana muito especial, haverá também mais de 10 convidados especiais que apresentarão o seu rebanho e participarão dos dois leilões que eu mencionei, 22 e 23 de março. E conforme eu já havia adiantado em outros programas, aos poucos a gente vai trazendo cada um representante desses 9 promotores, 9 patrocinadores do Terra Pecuária. Hoje, com muito prazer, eu recebo aqui o representante do Nelore Pintado. Você conhece muito bem o Hélio Correia de Assunção, o Elinho, que é o titular da marca, que hoje é tocada pelo Elinho e pelos filhos. Estou aqui com o Marcelo. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem, Zaidan. Muito boa tarde. Boa tarde, amigos aí, criadores de Pintado. É uma honra estar aí falando em nome do meu pai, falando dessa marca que a gente ama tanto. E que vocês preparem, viu? Como diz, o Elinho Correia não é de brincar, não. Em serviço, tá levando coisa boa. E o que a gente tem destacado aqui, o Marcelo, é que pela primeira vez a gente vê a reunião de tanta gente boa na seleção do Zebu num único evento. É uma coisa histórica isso aí para mim. É isso aí, para nós também. É bom, né? Juntar com gente boa, pessoal criador aí de muito tempo. E a gente está junto aí como patrocinador e muito contente. Nós estamos mostrando imagens de alguns dos promotores. São 9 promotores e patrocinadores. Nós já mencionamos tanto o nome deles e aos poucos a gente vai destacando cada rebanho, cada plantel que vai fazer parte. Eu tenho também, aí agora a gente vai ficar só com as imagens do Nelore Pintado, Marcelo. Viu? Aí, nós temos já começando as imagens do Nelore Pintado, que você representa aqui. Eu queria que você falasse o que, que será ofertado e apresentado na semana. Obrigado, Zaidan. Vai ser ofertado, aí tiramos um macho e 4 fêmeas. As fêmeas foi tirada, olha, com muito custo do Hélio Correia. São pelo menos 3 fêmeas doadoras aí, um espetáculo. As 3 estão paridas e tem uma que pariu na frente que está parida e prenha já. Os animais são com papel muito bom, filha aí, do Nambi. Estamos vendo aí. Isso aí. Esse é o gadão nosso lá na fazenda. Filha do Nambi, tem 2, filha do MacGyver Touro, que hoje está em coleta na Tairana, muito bom de produção, um espetáculo. E aí, meu pai vai ofertar esses 5 animais de primeira, antes do leilão dele. E olha que é vaca que ele nunca vendeu, hein? Volta um pouquinho a imagem para cá, por favor, ô Luiz. Você citou o leilão de vocês, que é tradicional, no mês de julho. Isso. Já tem data? Já tem data. Esse ano o leilão, acompanhe com a gente, vai ser 10 de julho. E dia 26, eu queria já que vocês programassem de ir na fazenda, conhecer nosso gado, nós vamos fazer um dia de campo. 26? De junho. De junho. Isso. E o leilão será no 10 dia... de julho. 10 de julho. Ele vai começar no Agro Canal às 10 da manhã, daqui 11 horas no horário de Brasília, e os touros começam no Canal do Boi a partir das 19 horas. Muito bem. Mas para esse evento especial, eu até vou voltar com você depois para você repetir a oferta para o pessoal já ir guardando em casa. E vou mostrar mais imagens do Nelore Pintado também. Ótimo. Eu queria chamar agora o Silvestre Marinho, que é o titular da Connect Leilões, que fala um pouquinho mais dessa semana muito especial para nós.
nos dias 22 e 23 de março. Você é o nosso convidado especial para o grande evento de Olho nas Estrelas. Evento esse que tem aí a realização do programa Terra Pecuária e seus patrocinadores, né? O que tem de melhor na genética você vai encontrar nesse evento. Os participantes: Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Terra Brava, Fazenda Reata do seu Renato, Guadalupe, Fazenda Jacamim, Cindy Castilho, Cindy Porangaba e Nelore Pintado, nosso amigo Elinho Correia Assunção, leva você o que tem de melhor. Então anote aí, dia 22 e 23, com transmissão do Canal do Boi, assessoria da Carvalho Assessoria e Bulinha Assessoria, o grande encontro, o grande evento de Olho nas Estrelas. Conto com a audiência de vocês para esse grande leilão. Muito obrigado, Silvestre Marinho. Nunca vi uma reunião tão importante de gente que leva a sério a seleção, como você disse, o Elinho, que você está representando aqui, seu pai, né? Não é de brincadeira, não. Não é. É uma coisa muito importante para nós, eu repito. Eu queria que você falasse da oferta, então. Vocês vão ofertar um pouco, e já que estão juntos desse time todo, vocês têm que mostrar o que vocês têm de vitrine mesmo, né? Exatamente. Então, o que vocês vão vender nessa semana? Então, Zaidan, nós separamos aí pelo menos 3 vacas com alto potencial de doadora. Nunca foi coletado por nós, mas são filhas de vacas que já foram e são provadas na produção. Além de ser vacas novas, tá? Muito fértil, uma já está parida e prenha e as outras acabaram de parir. Não deu tempo ainda da gente inseminar, estão paridas de 15 dias. Todas paridas de fêmeas, tá? São um espetáculo. Para quem está querendo entrar no Nelore Pintado, tá aí 3 doadoras. Fica o restante, e não sabemos se vamos colocar no leilão ainda, mais 2 fêmeas mais nova, novilhotas, que já estão prenhas. E um touro, é certeza. Muito bom, um touro de repasse aí para qualquer criatório de pintado. Provavelmente as fêmeas entrarão no dia 22 e os machos no dia 23. Pelo menos até agora, os assessores, né, Bula Assessoria e Carvalho Assessoria, trabalham. O Bolinha esteve comigo aqui ontem, se não me engano, e ele falou que provavelmente teremos no dia 22 as fêmeas e no dia 23 os reprodutores também. Tem Nelore, tem Cindy e tem o Nelore Pintado de vocês. Marcelo, muito obrigado pela sua entrevista aqui. Muito obrigado, Zaidan. Obrigado aí o pessoal que acompanhou a gente. Obrigado pela oportunidade, viu? Estamos à disposição.